Estou aqui com o Fábio, um dos destaques do Fluminense aí. O futebol carioca bem, né? Também aqui no Sub-20. Só um minuto, Júlio. Final. Acho que nosso grupo na preparação veio com esse intuito, né? De fazer uma boa competição e chegar na final. Acho que nosso time está mostrando união. Quando não é na técnica, está sendo na raça e está dando certo. Conversou com seu pai, com o Abel Braga, ele está vendo o jogo? Conversei, está vendo o jogo agora, aproveitando as férias. Mandar um beijo para eles lá, para minha mãe, meu pai, meu irmão, meus avós, todo mundo vendo o jogo lá. Aí o Fábio, volante do time do Fluminense, que está na final.